Quando alguém fala em férias, provavelmente você pensa nesse tipo de coisa, ou nisso, ou quem sabe ainda nisso. Mas, para este auditor do TCU, as férias serviram para participar de uma competição internacional. Luiz André ficou em segundo lugar na análise de dados meteorológicos. O objetivo é justamente esse, é você fazer um benchmark da sua capacidade técnica de resolver problemas, né? Então, as pessoas que participam, elas aprendem muito com as técnicas novas que surgem, né? E ficam realmente no estado da arte da ciência de dados, né? A competição era uma análise de dados de radares meteorológicos dos Estados Unidos. Os participantes criaram softwares capazes de analisar os padrões ao longo do tempo. Quem acertava mais ia avançando na disputa. Esse tipo de análise pode ser aplicado às mais diversas áreas. Olhar para o céu e dizer se vai chover ou não era algo corriqueiro para as gerações anteriores. Mas hoje em dia, temos o auxílio de poderosos softwares que podem nos ajudar a prever o tempo. O animador é que uma tecnologia como esta pode ser desenvolvida para a previsão de fraudes em licitações, por exemplo. Então, está sempre na vanguarda, buscando novas tecnologias, novas abordagens, para melhorar os processos de trabalho da administração pública e do TCU. Isso é sempre algo que nós buscamos. A competição foi organizada por uma comunidade de cientistas de dados, provenientes de mais de uma centena de países. Eles organizam esses desafios para instigar a resolução de problemas práticos ao redor do mundo.